O chefe está na mansão, quer fazer... Ah, o chefe está na mansão, quer fazer algo divertido? Como que? Fazer um boneco de neve? Tem uma garrafa que sobrou de ontem. Os novatos praticam em estações como essa, onde o trem chega uma vez ao ano. Essa estação ainda é muito esquisita. Ela foi construída a mando de um velhote em uma mansão nas montanhas. Te lembra alguém? Tá falando sério? Será que ele dorme em um caixão e bebe sangue? Espero que não. Drácula. Um ainda deve ter o caos dentro de si para dar à luz a uma estrela. Algo me diz que... Tá, eu toquei aquilo ali e... Relatórios, proibição da vivissecção, PD Rijung. Isso aqui é tipo uma, eu não sei se é uma mansão ou uma igreja, acho que é uma mansão mesmo. Olha! A pessoa descia aqui, ó, e derrubava todo mundo de lá. Nossa, uma pessoa nua aqui. Uma coisa que eu acabei de reparar, se eu der soco, eu tenho que dar 4 socos nessa criatura aí, na criatura normal, né, que fica em pé ali. Nem a nanzinha, nem a gigante. A normal tem que dar 4 socos. Se eu for com a arma, com a espingarda, eu dou 3 coronhadas e ela já cai. Então tem o código 6538. Que diacho era aquilo?
Ai, caraca! Sai! Que isso? Trapo, parafuso e munição de pistola. Vou ter que usar o kit médico, não vai ter jeito. Droga, tava virando pro lado errado. Ai, tem gente que nasceu pra ser burro mesmo, viu? Pelo amor. Ó, um velhinho aqui. Não funcionou. Você está entendendo? Não funcionou! Tá, e o velhinho vai ficar aí? Morreu, filha da mãe. O cara morreu, pelo amor de Deus. Calma, gente, meu Deus do céu, calma. Puta, mais um morreu. Fila da mãe.
Misericórdia, hein? Perdi dois passageiros, caramba! Estamos quase sem água. Perguntarei ao comandante se podemos pegar mais. Estarei de volta em 20 minutos. Jeremy, aguente firme, eu entendo que seja difícil, muito quente, mas pelo menos você receberá pensão dupla quando estiver aposentado, mãe. O foguete está pronto para o lançamento. Espere pelas ordens. Espingarda? Olha aí, eu peguei uma espingarda, caramba! Ah, não tenho mais pistola, agora é espingarda. Excelente! Sucata. Que isso? Eu lancei o foguete, ou impressão minha? Armand estava certo, aqui só tem armas inúteis. Olá. Agora a munição de pistola vai para minha espingarda. Isso pode ser bom e ruim, né? Só ganhar uma espingarda ou munição de pistola, comida e kit de primeiros socorros. Eu tô pegando tanta coisa que eu tô começando a ficar preocupado. Nossa, meu Deus do céu.
Essa espingarda ela é bem mais fraca. Droga! Gastei toda a minha munição nele, tô praticamente morto. Deus do céu! Onde está o guardião? Aquele idiota da base oriental não está entendendo. Eu preenchi um relatório de dispensa para ele. Deixe-o voltar para a metrópole. Pagar a escrita. Olha aí. Nossa, parece uma favelona. Ver qual é dessa metrópole. Supostamente essa é a estação final, né? Supostamente. Eu ganhei 250 do Mark, 20 da menina,
do Bob lá, eu ganhei 65 mais 6, negócio de munição. O cara que me pagar 230 morreu, droga. E o outro que me pagar um treco ali maneiro, que eu não sei o que é, 42 morreu. E o outro 50 sobreviveu também, tá bom então. Tá ruim, mas tá bom. Aqui não dá nem pra tirar arma, então aqui, ó, save us. Salve-nos. Será que esse daqui que é o guardião? Essa máquina aí. Parece que estamos seguros. Ah, outro maquinista. Tudo graças a você. Você já foi tão longe. O quê? Ir pra onde? Por quê? Ai, meu Deus. Eu não tenho autoridade para fazer isso. Você precisa ir para a base. Pegue o ônibus Y7. O verde é o caminho mais rápido. Se eles derem permissão para abrir os portões, eu esperarei por você. Rápido. O guardião está quase pronto para o lançamento. Já carregamos o núcleo de energia, estamos conectando o cérebro agora. Tente não distrair o ferreiro. Ele está se preparando para o lançamento. Deve ser esse aqui. Pessoal estudando aqui. Depois que todos foram examinados, entregue as sedes. Eu tentei ajudá-los, mas fui surpreendido. Finalmente estamos seguros. Alguns desses eram passageiros meus, eu acho. Como você está? Alguém te incomodou no trem? Tem um ônibus azul que eu não vou pegar, que eu não sei pra onde é. Os jovens passam muito tempo nesses clubes. Não tínhamos isso quando éramos mais jovens. A administração fica mais à frente. Pera aí. Deixa eu dar uma descida ali então. Espere, você é novo aqui, nunca te vi antes. As regras são simples. 1. Beba um copo de vitril. 2. Relaxe. 3. Escolha um livro. 4. Não incomode as pessoas. Só isso, você pode passar. Estava certa. Você, quando você é novata, você precisa ler fantasia. Devemos esperar mais uma hora? Livros antigos, CD, não consigo passar para lá. Esse jogo tá me lembrando demais o Flashback, clássico dos anos 90.